Fala galera, beleza? Igor Lacerda aqui e hoje a gente vai falar sobre uma coisa muito importante e muito valiosa, o seu tempo. Não sei se você concorda com essa frase, mas muitos dizem que o tempo é o nosso bem mais valioso, né? E por se tratar de poupar tempo, hoje a gente vai conversar sobre aspiradores de pó automáticos. Já se foi o tempo em que esses aspiradores de pó eram coisas de outro mundo, que era coisa que a gente só via em desenho, em cartoon animado, e já se tornaram parte da nossa realidade, inclusive se tornaram mais acessíveis. É claro que existem diversas faixas de preço para esses aspiradores, mas hoje eu vou trazer aqui para vocês o review da Roomba série 900 da iRobot. Então, se você quer saber mais, acompanha o vídeo aí. Como eu falei, é certo que existem diversas faixas de preço para esses aspiradores de pó, mas todos eles vão fazer uma mesma tarefa, que é aspirar. E vai melhorando aí, o que vai incrementando conforme a gente aumenta esse valor, a tecnologia que está agregada àquele produto. Além de aspirar o pó, aspirar a sujeira que tem ali no chão, seu robozinho pode ser capaz de mapear o seu ambiente, ser capaz de ser programado para rotinas que você deseja, ou para aspirar só quando você estiver fora de casa, ou aspirar apenas um cômodo, evitar de cair de escada, evitar de cair dentro de alguma coisa, como a sua piscina, por exemplo, ou então de derrubar algo que seja sensível ali no seu ambiente, na sua sala, seja lá onde for. Primeiramente, como ligar, né? Como é que a gente faz para ligar a Roomba? Existem diversas formas que você pode ligar seu robozinho para cumprir a tarefa dele, e uma delas é um botão físico que tem ali sobre a Roomba, que é apenas você clicar ali no botão, ela vai ligar. Outra forma que você tem é através do aplicativo da iRobot, você clicar para ele funcionar. E dali você pode escolher o tempo de utilização que você quer que ela faça a função de aspirar, ou então criar rotinas de limpeza com horários definidos e ambientes definidos para você fazer a limpeza. Nesse caso aqui, eu achava que ele já tinha esse sistema de mapeamento para cômodos, mas ele não tem. De fato, ele reconhece, faz o mapeamento ali, mas não no nível que os modelos mais atuais fazem, que você consegue limitar, que você consegue escolher pelo aplicativo com o ambiente que você quer fazer a limpeza. Também, se você possui dispositivos smart como Alexa ou Google Assistant, você consegue sincronizar ali, né, através de utilização de uma skill da iRobot, e você consegue ativar e fazer... Para devolver um produto comprado na Amazon, acesse a página Pedidos. Em seguida, escolha a opção Devolver e Substituir Itens. Tá bom, Alexa, para. Bom, como eu estava dizendo, se você possui essa aqui, ou o Google Assistant, você consegue fazer ativação por voz. Então, você consegue ligar ou desligar, mandar ela para a dock dela, mandar ela descansar, parar de funcionar. Como é que é o funcionamento da Roomba, né? Como é que se dá a limpeza dela? O funcionamento dela se dá em três pilares: agitação, escovação e sucção. Ela possui uma escova rotativa de três pontas, que é localizada no canto da Roomba, assim, né? Na parte mais externa dela, que faz com que ela se torne capaz de fazer limpeza em cantos e lugares menos acessíveis, né? Então, com essa escova rotativa, ela vai tirando essa sujeira dessas áreas mais difíceis e vai jogando essa sujeira para o meio da Roomba, que é onde a gente tem a segunda etapa da Roomba, que são dois rodos de borracha que vão rodando ali, que vão raspando o chão, que vão escovando o chão e jogando a sujeira para o meio da Roomba. E nesse meio da Roomba, a gente tem a terceira fase dela, que é a sucção. Então, nessa terceira fase, onde o rodinho já sobe com a sujeira, ela succiona essa sujeira e joga a sujeira para dentro da gavetinha ali de armazenamento, onde a gente tem também os filtros de limpeza ali da Roomba, que a gente de tempos em tempos pode limpar para ela continuar funcionando direitinho. Dock e estação de carregamento. Esse modelo da Roomba tem uma estação de carregamento, né, que faz com que ela se torne bastante autônoma. Por quê? Conforme você pode botar pouco tempo ou muito tempo de aspiração, de limpeza ali das suas rotinas, né, dependendo do tamanho da sua casa, por exemplo, pode ser que no meio do caminho ali, no meio dessa operação toda, a Roomba venha descarregar. E se isso acontece, você perde ali a funcionalidade dela, né? Ela vai parar no meio do caminho e vai parar de fazer o seu trabalho. Porém, quando ela detecta que a sua bateria está baixa, ela retorna ali para a dock de descarregamento, fica lá um tempo carregando e volta às atividades, volta a fazer aquele percurso da onde ela parou até terminar a sua limpeza. Existem versões mais atuais da Roomba que possuem uma dock ali, uma estação, que tem uma funcionalidade a mais, que aí sim ela se torna praticamente autônoma, que são estações de armazenagem de sujeira. A Roomba, conforme ela descarrega, ela volta para carregar, mas também conforme seu depósito ali de sujeira fica cheio, ela volta para a estação, acopla na estação. A estação vai succionar a sujeira do armazenamento da Roomba para essa estação, jogando para dentro de uma sacola. Seu único trabalho ali vai ser pegar essa sacolinha um belo dia e jogar fora. O resto ali ela toma conta sozinha, faz tudo sozinha. Bom, mas já esse modelo aqui, o que a gente tem que fazer é setar ali, né, como é que você quer que ela trabalhe, o horário, a rotina dela, mas no final das contas você também precisa fazer a limpeza manual. Bom, falando em limpeza da Roomba, a limpeza dela é muito prática, né? Ela tem um compartimento ali que tem uma trava que você vai clicar ali, puxar essa trava e você consegue tirar esse compartimento inteiro ali. Basta você jogar essa sujeira fora e botar o compartimento de volta na Roomba e ela já tá pronta para usar. Porém, de tempos em tempos é bom que você faça outro tipo de limpeza nela,
que é tirar os pelos e cabelos que ficam agarrados nas partes rotativas dela. Então, ela já foi feita pensando nisso, né? Isso é meio que um problema crônico, né? E qualquer robô aspirador vai encontrar esse tipo de problema. Mas como ela já foi feita pensando nesse problema, essas partes rotativas dela são de fácil encaixe. Então, ela é bem prática para você tirar ali, fazer a limpeza, tirar tanto ali da parte em volta do eixo, onde costuma agarrar, e em muitos casos de outros robôs, de estragar, né? Acaba fazendo com que ele pare de funcionar. Então você consegue limpar tanto essa parte, quanto a própria parte rotativa em si, onde vai agarrar os pelos ali. E você também consegue limpar os filtros de ar por onde passa essa sujeira. Bom, ela é bem prática, não tem muito mistério para fazer essa limpeza. Eu, por exemplo, não precisei procurar nenhum manual. Foi bem intuitivo. Ah, outro detalhe é que você não precisa de ferramenta nenhuma para fazer essa limpeza, né? Então você consegue, apenas com sua mão ali, você consegue desmontar essas partes, fazer a limpeza e botar tudo de volta no lugar. Agora falando de mapeamento, a maioria dos modelos de robôs aspiradores assim não possui sistema integrado de mapeamento. No caso da Roomba, da iRobot, você vai encontrar esse sistema de mapeamento para as versões mais recentes da Roomba. O que eu quero dizer com mapeamento, depois dela funcionar uma primeira vez, ela toma nota, né, de todos os cantos da sua casa, ela meio que faz uma planta baixa da sua casa. Então, através do aplicativo, você poderia escolher qual ambiente você quer que ela limpe e ela já teria esse bloqueio virtual, né? Ela já iria fazer o serviço conforme você pede pelo aplicativo. Já nesse caso aqui, a gente não tem isso. Então, se você está no seu quarto e você não quer que ela limpe fora desse quarto, você não quer que ela entre no banheiro, você tem que, de fato, fechar as portas para que ela esbarre ali e dê meia volta. Mas ainda no caso da Roomba, eles vendem dispositivos à parte, né, que acaba pesando, salgando mais ainda o valor dela, que são os Halos. Esses Halos são dispositivos que funcionam como se fosse um bloqueio virtual, que você vai botar ali perto de um vão, de uma porta ou de uma passagem, e ela vai impedir, esse Halo vai impedir com que ela atravesse. Então ela vai ser um bloqueio virtual que ela vai chegar ali e ela não vai precisar bater em nada para dar meia volta. Ela simplesmente vai chegar ali e vai voltar. Agora falando sobre sensores da Roomba e falando um pouquinho ainda sobre mapeamento, mas não o mapeamento que eu estava dizendo sobre o aplicativo, você ter os ambientes ali, os cômodos da sua casa, mas sobre o sistema de navegação. A Roomba possui um sistema de navegação com tecnologia que eles chamam de iAdapt 2.0, que faz com que ela se adapte melhor aos cômodos da sua casa. Ela faz um mapeamento pela sua casa conforme ela vai fazendo suas rotinas, né? Vai fazendo as limpezas, e ela vai ficando mais inteligente, né? Ela vai se adaptando às curvas, aos cantos da sua casa, então ela vai ficando mais eficiente, ou seja, ela deixa de bater tanto com a cara na parede ali e ela começa a acertar ali, pegar lugares mais fechados, fazer curvas melhores, e vai melhorando a cada vez que ela passa pela sua casa. Esse mapeamento também é melhorado pela tecnologia que eles chamam de VSLAN. Essa tecnologia é capaz de criar até 230.400 pontos visuais que fazem com que a sua Roomba não perca o controle das áreas que ela já limpou. Então ela vai criando pontos artificiais ali, visuais, e faz com que ela tenha total controle sobre o seu ambiente e que ela saiba quais são as partes que ela limpou e não limpou, e que ela faça o seu serviço como ela deveria. A Roomba possui mais duas tecnologias ali agregadas aos seus sensores, muito interessante, e uma delas é a anti-queda. Então ela possui um sensor visual ali anti-queda embaixo da Roomba, que faz com que ela não caia de degraus e nem que ela caia dentro de piscina. Então conforme ela chega num local que tem um desnível grande, ela logo para e dá meia volta. Então nesse caso, ela não precisa encostar, bater para que o sensor físico fale para ela que ela tem que dar meia volta. Ela de fato consegue detectar onde que tem um precipício ali e ela para antes de cair e dá meia volta. Além disso, ela possui um sensor acústico que faz com que ela entenda quais são as zonas mais sujas por onde ela passa, para que ela possa voltar ali e concentrar seus esforços ali para limpar esses locais que estão mais sujos. Animais de estimação e robôs aspiradores. Aqui no caso, meu cachorro, né, foi a única experiência que eu pude ter aqui para te dar um feedback. Brincadeira da parte, ele não foi muito reativo à Roomba, né, ele não tentou atacar a Roomba, mas eu acredito que isso vai variar um pouco com o temperamento do seu bichinho. No caso aqui, o que mais percebi assim é que o barulho que ela faz aspirando é um pouco alto e isso acaba incomodando o meu cachorro, né? No caso, ele simplesmente vê que ela ligou ali, fica curioso, vê o que tá acontecendo, mas logo ele dá meia volta e vai para outro cômodo, vai para a sala quando ela tá no quarto, ou vem pro quarto quando ela tá na sala. Então, tá tudo tranquilo, os dois se entendem aqui, vai cada um pro canto e sem maiores problemas. Bom, falando um pouco sobre preço, essa Roomba aqui foi importada, ela é do meu irmão, ele comprou durante uma viagem. E na época que ele comprou, cara, o dólar era completamente diferente do que está sendo aplicado hoje em dia. Então não dá nem para trazer esse preço aqui para a realidade de hoje. Assim como os modelos também da Roomba vão variando com o tempo, né? O que eu pude achar aqui no Brasil, mais próximo desse aqui, talvez até um pouco melhor, que seria o modelo 960,
Ele está custando na casa dos R$5.000, com poucas variações ali pelo que eu pude ver de preço. Isso numa venda nacional, né? Isso numa venda dentro do Brasil e que também está coberta pela própria marca, né? Pela própria iRobot, que oferece garantia nacional aqui desse produto. Então, se você quiser dar uma olhada, eu vou deixar o link aqui na descrição. E lembrando que se você quiser comprar uma Roomba dessa, não se esqueça de usar o link de afiliado, porque dessa forma você não paga nada mais por isso, mas você me ajuda aqui no canal a trazer mais produtos para fazer review. Bom, conclusão da minha experiência com a Roomba. De fato, eu achei que ela é muito efetiva, eu acho que ela cumpre bem o seu papel e realmente é um produto que está bem smart, né? É um produto que está bem inteligente. Você quase pode largar ela sem supervisão nenhuma, assim, para fazer o seu serviço. Isso vai depender um pouco do layout da sua casa, né? Dos móveis que você tem e, às vezes, de algum adorno ali que você tenha. Porque o que eu pude testar aqui, por exemplo, com um tapete, eu vi que um tapete que eu tenho aqui em casa, em específico, ele sem nada em cima, sem nenhuma cadeira, sem nenhum móvel em cima, ele fica muito fácil de manipular, né? Muito fácil de puxar ou de empurrar. Então, esse tapete específico aqui com a Roomba já não ficou muito legal. Mas eu já vi review e já vi funcionamento da Roomba com outros tapetes que ela funcionava muito bem. De fato, a Roomba é um dos melhores modelos nesse quesito de terreno, né? Porque as rodinhas delas são capazes de compensar. Elas têm um sistema de mola ali que compensa a altura. Então faz com que ela possa subir degraus, subir desse piso assim entre banheiro e quarto, esse tipo de coisa. Pode ser que ela vá se adaptar muito bem ao seu ambiente, mas pode ser que talvez você tenha que fazer algum preparo no ambiente. Talvez tirar algum cabo do caminho, ou talvez no caso de um tapete tipo esse que eu testei aqui, você vai ter que, sei lá, dobrar ele ou tirar ele do caminho. Agora, melhor ainda, se você possui móveis altos, assim, móveis que têm altura suficiente para a Roomba acessar por debaixo, eu acredito que deve ser uma maravilha, porque isso anda de mãos dadas com a capacidade que ela tem de acessar cantos, né? Aí sim você consegue tirar a completa vantagem da Roomba, né? Bom, galera, então é isso. Espero ter matado sua curiosidade aí. Espero ter mostrado um pouco melhor para vocês como é que é o funcionamento, como é que é a experiência de ter uma Roomba dessa. E se você gostou desse vídeo, já deixa o seu joinha aqui embaixo, se inscreva no canal se ainda não é inscrito e até o próximo. Valeu!